da duas que tu vai comprar ingresso. Obrigada. Tá bom, dá licença. Oi! Oi, tudo bem? Oi, eu sou Paulinho, tudo bom, meu Deus? Ah, tudo bem? Tudo bem? Ai, tem como assistir a apresentação da Paula? Vamos. Na chapa do 8:30, né? Uhum, você quer bala? Não, não. Você vai lá assistir? Vou, vai esperar você, também vai, né? Vai mesmo? Então tá bom. Então tá. Tchau, eu vou pra lá. Tá lá, lá, lá. Oi, ó. Te dei bom, hein? Te dei tá mal. Bom. Ai, para. Tudo bem, tia? Vamos, né, então tá bom, vou esperar lá, hein? Tá, tchau, Rafaela. Tchau, tchau. Tchau. Oi, eu sou o Paulinho, ó. Vai assistir a apresentação da Paula, tá bom? É sábado, tchau. Uhum. Oi, a apresentação da Paula no pole, hein? Evandro cantando, vai ter desfile de moda de mais de 100 bailarinos, né? É. Vocês vão lá assistir, nós né? Vai. Ah, vai ter lá, e você quer bala? Ah, você quer bala? Você quer bala? Nós quer bala. Ah, então eu vou dar, vai. Vou fazer. Olá, lá. Balinha. Obrigada. Balinha tu. Balinha tu. Obrigada. Balinha tu. Obrigada. Quer bala também? Quer? Vem aqui. Olha lá. Oi! Balinha. Obrigada. Oi, você vem com a bala também? Oi, obrigada. Como é seu nome? Como é seu nome? Alô, eu sou Paulinho, alô. É. Sou da apresentação lá da Academia da Paula. Vocês vão lá assistir? Uhum. Ah, precisa ir lá, viu? Vai mesmo, né? Você também vai? Ó, sábado às 8:30 lá no pole, tá bom? Vamos esperar vocês aí. Tchau! Às 8:30. Tá, tá. Oi, ó, a apresentação da Paula é sábado às 8:30 lá no pole, hein? A melhor terra, por isso. Para de pique a bala. Ó, oh, apresentação da Paula, sábado lá no pole, ó. Pera aí um pouquinho. Sábado. Fala pra você. Fala pra você. Oi, você é menino? Quer bala? Não quer. Vamos embora então. Lá, lá. Tá assistindo. Lá, lá, lá. Ó, apresentação da Paula lá no pole, sábado, hein? Vai lá. Oi. Apresentação da Paula no pole, tá? Oi! Apresentação da Paula no pole, tá bom? Oi! Apresentação da Paula lá no pole! Oi! Apresentação da Paula lá no pole, tá? Sábado às 8:30. Tchau, da Paula lá no pole, às 8:30, tá bom? Sábado às 8:30 da noite. Vamos esperar lá. Você também vai lá assistir, tá bom? 8:30 lá no pole. Oi! Ó, tem que ir lá assistir, não vai esquecer, hein?
bolinha pra ele. Peraí. Oi! Tudo bem? Uma bolinha. Tudo bom? Como é seu nome? Oi, Viviane. Eu sou bolinha pra ele. Você quer uma bola também, Viviane? Peraí. Vou pegar uma bola pra você. Uma bala. Ó, tia, apresentação da Paula, hein? Lá no Poli, sábado às 8h30, tá bom? Vai ter desfile de modas, mais de 100 bailarinos dançando. E vai ter a dupla de sonhador lá também, tá bom? Um beijo. Tchau. Tudo bom?
gratidão. Fala pra vocês. Fala pra vocês também. Ó, vocês vão lá assistindo, vão? Pode deixar. Ó, vou esperar vocês lá, hein? É sábado. Isso, dia 13, tá bom? Então tá, tchau. Fala pra ele. Fala. Tudo bom? Fábio, o nome dele? Vocês querem bala também? Pega uma bala, fala. Pega. Ó, apresentação da Paula, certo? Lá no pole, é. Sábado às 8h30, tá bom? Vai lá assistir, tá bom? Obrigado. Tchau, obrigado a vocês.